Queridos irmãos e irmãs, hoje nos unimos diante do Deus soberano e justo, com corações ardentes de fé e confiança, para clamar com a força do Salmo 94, um clamor pela justiça divina, pela proteção e pela vitória sobre a maldade que nos cerca. Este salmo representa a voz do povo fiel, que sofre nas mãos dos injustos, daqueles que espalham a opressão e a maldade sem temer o juízo do Altíssimo. É um chamado para que o Senhor se levante como juiz justo, para que defenda os que são perseguidos e para que manifeste o seu poder em nosso favor. Porque somente Ele pode reverter o destino dos que confiam nele. Quando tudo à nossa volta desmorona, e a injustiça grita alto, é Deus quem se põe de pé. Ele não ignora nossas lágrimas escondidas, nem nossos clamores silenciosos. Ele é refúgio, Ele é força, e sua justiça nunca tarda. Se você ou alguém que você ama está enfrentando batalhas, precisa de livramento ou proteção, coloque o nome dessa pessoa nos comentários. Vamos interceder uns pelos outros, pois a oração tem o poder de quebrar correntes, abrir portas e destruir toda obra maligna. E se ainda não se inscreveu no canal, faça isso agora e fortaleça todos os dias a sua fé em cada oração. Agora, com confiança inabalável, vamos clamar o poder de Deus com graça e justiça. Senhor meu Deus, eu me coloco diante de Ti agora, com o coração rasgado, com a alma em agonia, sentindo o peso de cada injustiça que me atingiu como uma flecha traiçoeira. Estou cansado, meu Pai, de ver os ímpios prosperarem, de ver os que fazem o mal caminharem impunes, debochando da Tua justiça, zombando da dor dos que confiam em Ti. Clamo com a voz embargada pelo sofrimento, pedindo que te levantes do teu trono com poder e julgue, ó Deus, julgue com justiça, porque só tu vês o que ninguém mais vê. Eles mentiram sobre mim, caluniaram meu nome, tramaram contra mim às escondidas, se alegraram com minha queda. E mesmo assim, Senhor, aqui estou de joelhos, não com ódio no coração, mas com sede de justiça, com fome de retidão, esperando o dia em que Tu mostrarás que és o Deus que defende os Teus. Não quero vingança pelas minhas mãos, Senhor. Eu quero ver Tua mão agindo. Eu quero ver os arrogantes sendo confrontados pela Tua verdade. Quero ver os que esmagam os inocentes sendo parados pela Tua força. Quero que aqueles que abusam do fraco, que exploram o necessitado, que matam sonhos, que oprimem os humildes, sejam alcançados pelo Teu juízo, porque minha alma clama por justiça. Já chorei demais, meu Pai. Já me calei quando fui injustiçado. Já perdoei quando fui ferido. Mas hoje eu me levanto em oração, não para pedir coisas pequenas, mas para clamar que Teu fogo desça sobre tudo que está errado, tudo que está torto, tudo que fere, tudo que destrói a paz. Não permitas mais, Senhor, que os perversos riam diante do sofrimento dos justos. Que o Teu olhar penetre onde ninguém enxerga e que Tua mão pese sobre os que não temem a Ti. Meu Deus, por que os injustos parecem tão seguros? Por que a maldade anda tão livre, tão descarada, tão confiante? Meu coração se revolta, mas sei que a minha revolta não se compara à Tua santidade. Por isso eu me calo diante do Teu altar e deixo que a minha dor fale por mim. Senhor, Tua palavra diz que Tu és refúgio para os oprimidos e abrigo em tempos de angústia. Pois aqui estou, oprimido, angustiado, querendo apenas que a verdade prevaleça. Olha para mim, Senhor, e vê se há em mim alguma intenção má. Sonda-me, e se o meu clamor é sincero, e Tu sabes que é, então age, Deus. Intervém com Teu poder, com Tua espada flamejante, com Tua justiça que não dorme, que não falha, que não se esquece. Eles tramaram nas sombras, esconderam provas, manipularam palavras, torceram os fatos e ainda se colocam como certos. Eles feriram corações bons, silenciaram os inocentes, tomaram o que não era deles. E quando o justo clama, zombam, como se nada fosse acontecer. Mas eu creio, meu Deus,
que tu não esqueces. Eu creio que tu tens um tempo determinado para cada coisa debaixo do céu. E quando esse tempo chegar, o Senhor se levantará como leão, rugirá do alto dos céus, e a tua voz fará tremer a terra. Então, aqueles que achavam que podiam tudo verão que há um Deus nos céus, que julga, que vê, que ouve e que não deixará impune nenhuma maldade. Hoje eu dobro meus joelhos não como derrotado, mas como quem conhece o poder da oração, como quem confia que o Senhor, o justo juiz, não deixa nenhuma lágrima cair sem resposta, como quem acredita que há um tribunal mais alto que o dos homens, um trono mais forte que qualquer autoridade humana, um nome que está acima de todo nome, o teu, Senhor. Então, ouve o meu clamor. Lembra-te de mim. Vê as noites que passei acordado, as vezes que fui acusado injustamente, os momentos em que fui descartado, ignorado, desprezado por fazer o bem. Quantas vezes fui enganado por quem eu confiava. Quantas vezes fui humilhado por aqueles que pareciam meus amigos. E mesmo assim, Senhor, eu continuei acreditando que a tua justiça viria. Não me deixes confundido, meu Deus. Não permitas que a vergonha tome conta de mim enquanto os perversos se exaltam. Ergue-te, Senhor, com a tua mão forte. Pisa nas obras do mal. Derruba os muros da mentira. Faz ruir os castelos de orgulho, faz com que cada plano maligno se desfaça diante da tua presença. Mostra que o Senhor não é indiferente ao clamor dos teus filhos. Mostra que quando um justo clama, o céu se move, os anjos descem, os ventos sopram e os inimigos se calam. Mostra que a justiça do alto não falha, porque eu não estou aqui falando com um Deus distante. Eu estou falando com o Deus que me formou, que conhece o meu coração, que vê minhas intenções e sabe que o meu pedido não é por vingança, mas por justiça, por equilíbrio, por paz. Senhor, não há nada mais cruel do que ser tratado como culpado quando se é inocente. Não há dor maior do que ser apedrejado por mãos que você ajudou. E não há angústia mais profunda do que ser acusado por quem você amava. Por isso, hoje eu entrego a ti tudo o que eu não consigo entender, tudo o que me machuca, tudo o que me revolta. Mas eu não entrego em silêncio. Eu entrego em clamor, em oração viva, em súplica fervorosa, porque não posso mais viver como se nada tivesse acontecido. Eu preciso que o Senhor haja. Eu preciso que o teu Espírito Santo se mova sobre minha vida. Desfaça os nós invisíveis, quebre as correntes da opressão e mostre que o mal nunca vence quando o teu povo ora. Pai, há feridas aqui dentro que ninguém percebe. Há lembranças que me esmagam, palavras que me cortaram, rejeições que me marcaram como ferro quente. E ninguém soube, ninguém percebeu. Porque eu aprendi a me calar, a suportar, a engolir a dor. Mas hoje, Deus, eu não quero mais carregar isso sozinho. Eu quero te entregar cada lágrima não chorada, cada dor sufocada, cada desabafo preso na garganta. Tu és o único que vê quando ninguém enxerga, que ouve quando ninguém escuta. Tu és o Deus que sonda os corações e conhece cada suspiro de quem sofre em silêncio. E por isso eu clamo a ti com toda a minha alma. Consola-me, Senhor. Abraça-me com teu amor que cura. Toca naquilo que ninguém pode tocar. Senhor, guarda também aqueles que amo. Não permita que setas contra minha família tenham sucesso. Não deixes que os filhos sejam atingidos pelas trevas. Guarda o lar, o casamento, as alianças verdadeiras, as amizades puras. Que nenhum espírito de confusão, de contenda ou de destruição se instale. Eu clamo para que haja paz, discernimento, unidade e luz. Que os teus anjos permaneçam em pé, vigiando, protegendo, ministrando. Que nenhum espírito de perturbação consiga atravessar os limites que o teu sangue já delimitou. Que nenhuma praga, nenhuma palavra maligna, nenhum intento diabólico encontre espaço. Que o Senhor seja meu escudo e a minha retaguarda.
Meu Deus, nesta oração eu coloco tudo diante de Ti. Minha vida, meu futuro, minhas decisões, meus caminhos. E declaro, sou Teu, e porque sou Teu, estou debaixo de proteção sobrenatural. Que o inferno saiba que tenho dono, que o mundo espiritual reconheça que fui selado, que o céu ateste que sou guardado pelo Altíssimo, e que em cada batalha oculta eu saia de pé, com os olhos erguidos e a certeza de que foi a Tua mão que me deu livramento. O Salmo 94 afirma que quando a angústia se multiplica dentro de mim, o Teu consolo alegra a minha alma. E é essa promessa que eu agarro agora. Porque não é o consolo dos homens que eu preciso, mas o Teu. Não é um simples conselho que eu quero ouvir, mas a Tua voz dentro do meu espírito dizendo, eu estou contigo, filho meu. Eu nunca te deixei, Senhor. Eu me sinto como alguém que clama no deserto, como uma alma perdida no meio do caos, tentando encontrar um sentido, tentando entender por que tanto sofrimento. Mas mesmo sem entender, eu escolho confiar. Mesmo sem explicações, eu me apego à certeza de que o Teu amor não me abandonou. Mesmo ferido, eu creio que Tu ainda me vês. Há noites em que o travesseiro se torna um mar de lágrimas, noites em que ninguém imagina o quanto estou lutando para continuar de pé. Mas o Senhor sabe, o Senhor vê, o Senhor entende cada lágrima que caiu sem testemunhas, cada gemido que saiu da alma quando a dor era forte demais para ser contida. Tu sabes o que é ser traído, rejeitado, ferido por aqueles que diziam amar. Tu sabes o que é ser deixado sozinho. Por isso eu sei que posso me derramar diante de Ti sem reservas, sem medo, porque o Senhor não me julga pela minha fraqueza. Tu és o Deus que se inclina para ouvir o clamor do abatido. Tu és aquele que não despreza o coração quebrantado. Palavra declara que o Senhor é perto dos que têm o coração partido e salva os de espírito oprimido. Então vem, Senhor, e aproxima-te de mim agora. Eu não peço riquezas, não peço respostas. Eu peço Teu toque, Tua presença, Tua paz. Porque o que eu mais preciso não é que a situação mude imediatamente, mas que o Senhor esteja comigo no meio dela. Que eu sinta o Teu cuidado, o Teu carinho, o Teu socorro bem presente na minha angústia. Porque o que me sustenta não é a ausência de lutas, mas a certeza de que Tu estás comigo em cada uma delas. Não preciso que o mundo me entenda, só preciso saber que o Senhor me conhece e se importa. Eu te peço, Pai, visita agora cada canto da minha alma que foi ferido e esquecido. Vai até o fundo da minha história, onde estão os traumas, os medos, os sentimentos de abandono. Vai até aquele momento em que eu perdi a confiança, em que o riso virou silêncio, em que o brilho dos olhos se apagou. Vai, Senhor, com Tua luz poderosa e cura o que ninguém jamais conseguiu tocar. Derrama bálsamo onde há dor, derrama amor. Está escrito que o Senhor recolhe cada lágrima. Então recolhe as minhas, Pai. Não deixes que elas caiam em vão. Não deixes que este sofrimento seja esquecido. Usa até mesmo essa dor para um propósito maior, para algo que eu ainda não compreendo. Mas enquanto não entendo, sustenta-me, sustenta meu coração para que ele não se afunde no desespero. Sustenta minha mente para que ela não se perca no medo. Sustenta minha fé para que ela não morra sufocada pela dor. Porque eu creio que Tu és o Deus que consola como ninguém mais pode consolar. Tu és o Deus que enxerga o invisível. E mesmo quando todos dizem, siga em frente, o Senhor diz, eu vou contigo. Não me deixes sozinho com a minha dor. Não permitas que eu seja vencido pelo cansaço. Não permitas que eu me torne insensível por tanto sofrer. Reaviva em mim a esperança. Reacende em mim a certeza de que dias melhores virão. E mesmo que o cenário ainda seja escuro, que minha alma se revista da Tua luz.
Mesmo que os ventos ainda soprem fortes, que eu ouça o som da tua voz dizendo: eu sou contigo. Porque quando tudo ao redor falha, quando todos se afastam, quando nada mais faz sentido, ainda assim o teu amor permanece. E é nele que eu me apoio agora, como quem se joga nos braços do Pai, sabendo que ali há consolo, refúgio e cura. Senhor meu Deus, neste momento de alma prostrada e espírito em alerta, eu levanto minha voz aos céus com um clamor que vem do fundo do meu ser. Eu não estou aqui apenas pedindo por bênçãos visíveis, mas por proteção invisível. Clamo, Pai, pelo teu livramento contra todo laço oculto, contra toda cilada que o inimigo tem armado em meu caminho, contra toda trama, sutil e disfarçada, que tenta me afastar da tua presença. Eu sei que o mal não descansa, que o inimigo trabalha silenciosamente, escondido nas sombras, planejando quedas, promovendo enganos, usando rostos familiares e situações corriqueiras para tentar me derrubar. Mas eu creio, Senhor, que nada escapa dos teus olhos e que nenhum plano maligno é maior do que o teu poder de me guardar. Pai, há momentos em que me sinto cercado, situações que parecem normais, mas que carregam uma intenção maligna por trás. Palavras que me ferem disfarçadas de conselhos, amizades que escondem inveja, portas que se abrem com aparência de bênção, mas são armadilhas disfarçadas. E eu, frágil, limitado, não consigo enxergar tudo. Mas tu, ó Deus, sonda os corações, conhece os pensamentos antes mesmo que sejam formados. Por isso eu te peço, revela-me o oculto. Mostra-me aquilo que não posso ver com os olhos naturais. Livra-me do engano, desvia-me do caminho que parece certo, mas conduz à destruição. Guia meus pés com tua mão firme e segura. Que toda armadilha preparada contra mim caia por terra agora, pelo poder do teu nome. O Salmo 94 afirma que o Senhor não rejeita o seu povo, nem abandona a sua herança. Então, não me deixes cair nas mãos dos meus adversários. Não permitas que a minha fé seja esmagada pelas investidas malignas. Eu clamo pelo sangue de Jesus sobre a minha mente, sobre minha casa, sobre meus caminhos. Que todo plano do inferno seja desfeito antes mesmo de se concretizar. Que cada corrente oculta seja quebrada agora. Que todo espírito de confusão, todo laço de derrota, toda seta de inveja, toda armadilha de destruição seja arrancada e lançada ao abismo. Eu me refugio na tua presença como alguém que corre para uma torre forte em meio ao ataque. E sei que ali estou seguro. Sei que o Senhor não dorme. Sei que tua vigilância é perfeita e constante. A palavra declara que o inimigo vem para roubar, matar e destruir. Mas o Senhor veio para que tenhamos vida e vida em abundância. Então eu me apego a essa promessa, que toda tentativa do inimigo de roubar minha paz, matar minha esperança e destruir meu propósito seja anulada agora, em nome de Jesus. Que toda força das trevas que tenta me cercar encontre o teu fogo ao meu redor. Que nenhuma seta encontre morada, que nenhuma maldição encontre brecha, que nenhuma mentira encontre espaço. Pai, guarda também os meus pensamentos, porque muitas armadilhas se escondem nas dúvidas, nos pensamentos negativos, nas palavras que me fazem questionar a tua presença. Que minha mente seja protegida com o capacete da salvação e meu coração blindado com o escudo da fé. Senhor, livra-me das armadilhas que eu mesmo criei, das decisões precipitadas, dos sentimentos nutridos em silêncio, das permissões que dei sem perceber. Às vezes, o inimigo entra pelas portas que eu mesmo deixei abertas, e eu te peço perdão por isso. Fecha agora, Senhor, todas as brechas. Restaura os muros da minha vida espiritual. Levanta a tua proteção ao meu redor. Que eu não seja mais um alvo fácil, que eu não ande mais distraído, mas que eu permaneça vigilante, sensível ao teu espírito, atento à tua voz.
Que eu saiba reconhecer o perigo disfarçado de promessa, o lobo disfarçado de cordeiro, a tentação disfarçada de oportunidade. Dá-me discernimento, Senhor. Dá-me visão clara. Dá-me um espírito firme e inabalável. Eu te peço, Pai, não apenas por mim, mas por todos aqueles que amo. Livra minha casa. Livra meus filhos, meu cônjuge, meus irmãos. Livra aqueles que caminham comigo. Que nenhuma emboscada do inferno prevaleça sobre nós. Que nenhuma obra das trevas encontre força para se manter. Envia teus anjos de guerra. Envia teu fogo purificador. Que toda maldição hereditária, toda praga lançada, toda obra de feitiçaria, todo pacto das trevas, toda armadilha emocional, espiritual ou física seja desfeita agora pelo teu poder. Que eu e os meus sejamos cobertos por ti, guardados em todos os nossos caminhos. Porque tu és o nosso escudo, nossa fortaleza, nosso libertador fiel. O inimigo pode tentar, mas ele não vencerá. Porque eu sou teu, porque fui comprado por um alto preço, porque carrego o teu selo, e aquele que toca em mim toca no teu ungido. A tua palavra declara que 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. E é nessa promessa que eu descanso. Não porque eu mereça, mas porque o teu amor me alcançou. Porque tua graça me envolve. Porque tua fidelidade me sustenta. Que todo mal seja dissipado, todo laço cortado, toda trama desfeita. E que eu caminhe em vitória, em liberdade, em segurança, porque o Senhor é comigo. Senhor, diante de ti eu me prostro mais uma vez, com o coração carregado de sentimentos que nem sempre sei explicar, mas que tu, ó Deus, conheces em cada detalhe. Em um mundo onde a injustiça reina sem vergonha, onde o mal muitas vezes é exaltado e os que buscam fazer o bem são humilhados, eu volto meu olhar para o teu trono. Porque o Salmo 94 declara que o Senhor é o meu baluarte, o meu Deus é a rocha em quem me refugio. E é nesta certeza que eu descanso a minha alma. Quando os homens falham, quando os tribunais se corrompem, quando os poderosos esmagam os pequenos e ninguém parece ouvir o clamor dos justos, eu sei que há um Deus que tudo vê, que tudo sabe e que não se esquece daqueles que confiam em ti. Tu, Senhor, não és como os juízes da terra, que se deixam comprar, que favorecem os que têm posição ou prestígio. Tu não és influenciado por aparências, nem te calas diante do mal. A tua justiça é pura, é reta, é perfeita. Tu conheces cada lágrima derramada no silêncio, cada humilhação sofrida em oculto, cada injustiça que foi engolida com dor. E é por isso que eu te clamo hoje com tanta intensidade. Não permitas que o ímpio triunfe. Não deixes que os perversos zombem da tua verdade. Levanta-te, ó justo juiz, que a tua mão se estenda sobre aqueles que foram esmagados por decisões injustas, perseguições cruéis e julgamentos precipitados. Que a tua justiça, Senhor, não tarde, que ela venha com poder, com força, como um rio caudaloso que varre toda a maldade e exalta os que são teus. Pai, tantas vezes eu vi o justo sendo tratado como culpado e o perverso sendo aplaudido como herói. Já me revoltei, já me calei, já chorei em silêncio ao ver tanta impunidade, tanto abuso, tanta distorção da verdade. Mas eu te louvo porque o Salmo 94 afirma: o Senhor não rejeitará o seu povo, jamais abandonará a sua herança. Isso me sustenta, isso me fortalece, isso reacende a fé no meu peito. Porque mesmo quando não vejo, tu estás agindo. Mesmo quando tudo parece errado, tu estás escrevendo uma história maior, uma história eterna, onde cada injustiça será corrigida e cada lágrima será enxugada com tuas próprias mãos. Senhor, que eu nunca me torne insensível, que eu nunca me acostume com a injustiça, que eu nunca aceite como normal aquilo que fere a tua santidade. Dá-me um coração que sente, olhos que veem e coragem para clamar por justiça, mesmo quando tudo
me diz para me calar. Não quero ser indiferente ao sofrimento do outro. Não quero ser cúmplice do silêncio que encobre a opressão. Que a tua justiça me transforme primeiro, para que eu não perpetue o mal com minhas atitudes ou omissões. Que em mim haja verdade, que em mim haja pureza, que em mim haja a tua presença. E que eu seja um reflexo do teu caráter, mesmo em meio à corrupção do mundo. Senhor, eu te peço agora pelos que estão presos em situações de injustiça, aqueles que foram acusados injustamente, que perderam oportunidades por causa de mentiras, que foram descartados por decisões covardes. Aqueles que, mesmo fazendo o bem, foram apedrejados, perseguidos, desvalorizados. Que o Senhor levante a bandeira da justiça sobre essas vidas, que as portas que se fecharam injustamente sejam reabertas por tua mão poderosa, que as palavras de acusação sejam anuladas, que os rótulos sejam quebrados, que a honra seja restaurada, que o nome seja limpo. Quando os homens zombam dizendo, onde está o seu Deus? Eu me levanto em fé e declaro, o meu Deus está entronizado nos céus, e do alto ele governa com mãos firmes e olhos atentos. O trono de Deus jamais será abalado. Os decretos de Deus são eternos. Nenhum tribunal terreno pode cancelar aquilo que o Senhor determinou. Nenhum veredito humano tem mais poder que a tua palavra. E por isso eu me aquieto. Mesmo quando tudo em mim quer gritar, eu descanso, porque sei que o tempo da tua justiça virá, e virá com glória, e todos verão, e os que zombaram se calarão, e os que foram fiéis serão honrados. Porque o Senhor é justo, e não esquece o clamor dos teus filhos. Pai, eu coloco nas tuas mãos tudo aquilo que não consigo resolver. Coloco as situações que me feriram, os julgamentos precipitados, os castigos que não mereci. Coloco as portas fechadas,